Oiê, tudo bem com vocês, meus amores? Hoje vamos fazer uma rosca doce, uma delícia de rosca e com fermento natural. Olha, esse é o fermento de 36 horas que tem no canal. Eu fiz a reforma, vou guardar a muda e vou usar 600 ml dele só. Não vou usar 1 litro não, porque eu quero fazer pouco pão. Eu acho que vai dar uma ou duas roscas no máximo. Se fosse mais, poderia usar 1 litro. Mas como eu vou fazer poucas, ou umas, não sei se vai dar uma ou duas, vou ver depois. Então, vou usar 600 ml do fermento de 36 horas que tem aí no canal. Nesses 600 ml de fermento, a gente vai colocar aqui, ó, vou colocar 150 ml do óleo, 2 ovos, 5 colheres de açúcar e 1 colher de sal de chá, 1 colher de chá de sal rasa, tá? Vamos mexer tudo aqui. Esse pão é o pão que demora para crescer, viu, gente? É pão da paciência. Já falo agora, porque você fala, ah, meu pão não cresceu. Não é isso. Ele vai demorar mais ou menos umas 10 horas, 12 horas, para poder eu... Deixa eu tirar esse isquinho que tá aqui. O que é isso aqui? Olha. Vou contar mais ou menos assim. Acho que é 1 quilo de trigo, 500 gramas de líquido, equivale a 1 quilo de farinha, mas tem os ovos e tem o óleo. Então, eu vou usar mais ou menos 1,2 kg de farinha, tá? A gente vai deixar esse pão crescer no pelo menos umas 4, 5 horas, para depois eu voltar aqui para sovar mais um pouquinho. Eu sovo um pouquinho, depois eu sovo mais um pouquinho, para depois modelar o pão, tá? Olha. Esse pão fica muito bom. Não dá azia, né? Para pessoas que não pode comer pão, que sente estômago alto, sente dor de estômago, esse pão é maravilhoso. Com esse fermento. Olha, vou colocar aqui na bancada para ficar melhor para vocês verem. Olha aqui. Minha mão já tá limpinha. Vou sovar. Tá muito quente, um calor muito, né? A gente tá tendo um calor fora do normal aí. Então, ele não deve demorar tanto para crescer, porque quando não tá tão calor, ele, esse pão fica pronto em 12 horas. Ele é demorado, é o pão da paciência. Eu vou sovar aqui e já volto com vocês. Eu costumo dar mais uma sovadinha. Olha, vou deixar crescer, vou colocar nessa outra vasilha, que aquela lá é muito grande. Olha o jeito que ficou a massa, gente. Deixa eu mostrar a textura direito pra vocês. Olha. Olha, até já tá crescendo, olha. Com esse calor, ó, até esse fermento aqui que já cresce rápido, ó. Eu vou marcar pra vocês o tempo que levou pra crescer, tá? Não vou falar daqui 1 hora ou daqui 2, porque eu não sei. Esse fermento aqui é mais demorado. Vou marcar o horário e falo pra vocês o tempo que eu deixei crescer. Ó, vou colocar aqui, vou tampar, e assim que ele dobrar de volume, eu volto. Olha, meus amores, que coisa linda, como que cresceu a nossa massa. Levou 5 horas crescendo, como eu disse para vocês, que depois eu falaria quanto tempo ia levar para crescer. Levou 5 horas. Agora eu vou tirar daqui e vou colocar aqui no balcão para modelar os pães, a rosca. Na verdade, eu vou fazer uma rosca doce, né? Ó. Ó.
coloca bem, bem fofinha a massa. Uma faquinha para mim, por favor, Sandra, que eu esqueci de pegar a faquinha. Pedi para pegar para mim ali. Então, gente, olha, eu vou dar uma esticada na massa assim, ó. Olha como ela tá fofa. Esse fermento, gente, é maravilhoso. Olha. Aqui, ó, eu estiquei a massa. Aqui eu tenho 2 colheres de manteiga e 1 xícara de açúcar. Tá? Olha, 1 colher de manteiga e 1 xícara de açúcar. 2 colheres de manteiga. Ó, vou passar aqui, ó, a manteiga com o açúcar. Vou passar assim na massa. Então, meninas, olha, passei o açúcar com a manteiga aqui e vou enrolar assim, olha, como se fosse um rocambole, olha. A gente enrola, tá vendo? Aí vou cortar. Aqui, ó, eu passei nessa forma óleo, só untei com óleo, porque eu vou cortar 4 dedos, ó. 4 dedos e vou colocar de pé assim, ó. Vou ficar aqui pra ficar mais fácil pra ela. Assim, ó, tá vendo? Ó, de 4 em 4 dedos, a gente vai pôr de pé assim. Corta 4 dedos. Olha. E põe assim, ó, de pé. Ó. De pé. E vamos aguardar crescer. Vai levar mais ou menos de 4 a 5 horas novamente para crescer. Porque esse pão é o pão do fermento natural. E o fermento natural, ele demora mais, né? Olha isso. Ele ficou crescendo essa massa por 5 horas, mesmo tendo esse calor que tá. Só que ele tá super fofo. Olha, vou pôr só um pouquinho para parar de grudar. Eu usei aqui em torno de 1,2 kg de farinha, tá? Entra no meu canal, se inscreva, deixa o joinha, compartilha com a família, com os amigos, para ajudar o canal. Acione o sininho para sempre receber essas receitinhas em primeira mão. Olha aqui. Fica uma delícia. Essa margarina pode ser manteiga também, se preferir, viu? Eu tô usando margarina. Depois ela derrete e deixa o pão molhadinho. Uma maravilha. Olha. A margarina que eu tô usando é com sal. Não tem problema. Se é com sal, se não é, não faz mal. Essa minha é com sal. Olha, cortei 4 dedos e vou colocar de pé igual o outro, olha. Coloca as fationas de pé. Pronto, meus amores, olha. Agora eu vou tampar e vou esperar crescer. Eu acho que vai levar umas 5 horas novamente. Assim que elas crescerem, eu volto para mostrar e levar ao forno. Olha, meus amores, olha como cresceu. Vou colocar para assar. Olha, ficou crescendo mais 6 horas, tá? A primeira na bacia ficou crescendo 5 horas. Aí já era tarde, né? Da noite, eu coloquei nas formas, né? E agora de manhã eu tô assando. Ficou 6 horas para poder crescer
na forma. Mas olha que linda que ficou. Vou levar ao forno assim que tiver assada, eu volto. Gente, olha que lindas que ficaram. Olha, no meu forno ficou por 25 minutos. No meu forno, tá? A 180 graus. Eu tirei do forno e vou colocar nelas. Aqui tem 300 ml de leite com 6 colheres de açúcar para ficar bem docinho. E vamos jogar em cima para poder ficar bem molhadinho o nosso pão. Olha. Eu gosto de colocar esse leite bem docinho para ela ficar molhadinha por dentro. Quem não quiser, quiser ela normalmente, pode deixar. Tá? Ó, ainda tá morno o meu pão, minha rosca ainda tá morna. É bom colocar nela bem quente, mas como o meu filho não tinha chegado aqui ainda, aí eu fiquei esperando ele chegar para gravar para mim. Então ela já mornou, tá? Olha. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar um pouquinho de leite condensado. E coco ralado. O meu coco tá assim porque é coco fresco, mas vocês podem colocar o de saquinho também, tá? É o coco da fruta mesmo, coco fresco. Eu vou fazer isso na outra e já volto. Olha, eu desenformei, vou cortar um pedaço para vocês. Olha, gente, olha essa massa. Olha, ela sai os gomos. Olha, olha isso. Olha, olha dentro como tá úmido. Olha essa massa. Gente, fica super fofa. Olha aqui, super molhadinha. Vocês vão amar essa rosca. Eu queria dar uma dica para vocês. Gente, para quem faz esse pão, que ainda não tem muita prática, né? Que é novato com essa fermentação natural, eu queria dar uma dica assim. Se vocês quiserem comer esse pão à tarde, vocês fazem ele bem de manhã. Quando é umas 6, 7 horas da manhã, vocês fazem a primeira massa e deixa crescer até tipo assim, meio-dia, 1 hora. Quando for 1 hora da tarde, vocês fazem a rosca. Cobre e deixa crescer até umas 6 horas da tarde, quando ela já estiver bonitona. Aí sim, vocês não vão ficar ansiosos esperando. Ou se quiser comer de manhã, como eu fiz, que aconteceu? 5 horas da tarde eu fiz a massa, quando foi 10h30 da noite eu modelei, e agora de manhã que eu vim assar. Pelo menos não tem ansiedade de ficar, ai, não cresceu ou não vai crescer. Porque ao todo levou 10 horas do começo até agora não finalizar, levou 10 horas para ficar pronto, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da receitinha. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!